Galera aí do YouTube, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer o som do corpo com copo. Hoje vocês vão precisar de um copo, né? Se você não é inscrito no canal, já se inscreva, deixe seu like e deixe aí no comentário se gostou ou não gostou. Para fazer o som do corpo, você vai bater